Mulher pediu divórcio depois de ver essa foto. Susan, de 38 anos de idade, e John, de 45, estavam juntos desde a faculdade. Na verdade, eles se conheceram quando ainda estavam no ensino médio e praticamente começaram a namorar. Pouco tempo depois de terminarem a faculdade, Susan acabou engravidando e então eles aproveitaram a oportunidade para começarem a morar juntos. Como os dois tinham ótimos empregos, eles realmente iriam viver a vida que sempre sonharam. O problema é que depois de ver essa foto, Susan descobriu um grande segredo que mudou tudo. E tudo começou quando John ficou muito nervoso antes de participar da foto em família. Era para ele estar muito feliz para tirar as fotos, só que não foi o que aconteceu. Susan logo desconfiou, mas de início ignorou e seguiu as recomendações do fotógrafo. É bom lembrar que eles estavam fazendo esse ensaio fotográfico em comemoração ao 15º aniversário de casamento. Mas Susan não conseguia parar de pensar no que estava acontecendo. O pior de tudo é que John nunca gostou de tirar fotos e isso era muito suspeito. Só que no mesmo dia em que ela recebeu as fotos do fotógrafo, entendeu tudo. Na foto, sua filha estava segurando o dedo de John e o problema é que a aliança que deveria estar no dedo não estava. No lugar da aliança, estava um anel que ele havia ganhado de um suposto amigo de infância. Parece algo simples, mas Susan já havia desconfiado que John gostava de homens. E tem mais, ela suspeitava dessa amizade há muito tempo. Por isso, ela colocou John na parede até ele finalmente confessar tudo. Ele realmente estava apaixonado pelo seu suposto amigo e não queria mais esconder isso dela. Esse amigo também era o mesmo fotógrafo que fez o ensaio do casal, o que só piorava as coisas. Mas Susan perdoou John e pediu o divórcio. E se você acha que isso é uma coisa incomum de acontecer, tá muito enganado. Algo parecido também aconteceu com Serena Kerrigan. E isso porque ela acabou descobrindo uma traição apenas olhando uma foto. Tudo começou quando ele mandou para ela uma foto da cama do hotel em que estava hospedado. Ele só não contou que tinha tirado a foto no modo live e que dessa forma Serena conseguiu ver o momento em que outra mulher deitou na cama. Ai, que burro, dá zero pra ele. Na mensagem, o namorado de Serena dizia que estava com muita saudade dela. Só que o mais engraçado é que na cama tinha um urso e essa mulher desconhecida. Serena ficou indignada com a cara de pau do namorado e logo postou o vídeo em uma rede social. Os quase 300 mil seguidores dela ficaram tão impressionados que pensaram se tratar de uma pegadinha. Mas ela contou que, infelizmente, foi tudo verdade. A dentista russa Yulia Granovich, de apenas 23 anos de idade, também descobriu uma traição de uma forma bem inusitada. Isso porque ela estava vendo as fotos no feed do seu Instagram quando se deparou com uma foto que chamou sua atenção. A foto foi tirada por uma mulher chamada Vlada Abramovic e mostrava justamente a vista do quarto de Yulia. Aliás, a vista do quarto do casal, você acredita? Como se não pudesse piorar, assim que entrou no perfil da moça, deu de cara com várias fotos do marido com ela, como se fossem namorados. E essa foi a foto que a moça postou com a legenda que elogiava as luzes da cidade. Yulia fez questão de comentar na postagem e elogiou a vista citando que era do quarto dela e do marido. E não parou por aí, Yulia continuou comentando, inclusive em uma foto de Vlada com seu marido. Quando o maridão chegou em casa, ela também o confrontou, mas ele jurou de pés juntos que não era ele. Depois de ver que não tinha mais saída, ele inventou a desculpa de que um amigo tirou a foto e ela apenas postou. Mas no final ele foi pego no pulo do gato e ficou solteiro, porque Yulia pediu o divórcio.